Não acredito que o McKay escapou. Fica firme. Que gato grande! De volta.
reféns. Eles têm um médico. Buenas noches. Gatinho, gatinho. Me morde. Estoy tan contento que me encontraste.
Thank you.
Como é que tá indo? Graças por tudo que você fez aqui. Oiê. Meu pai tá no hospital de novo. O câncer voltou. E se espalhou. Finalmente. Alguém jovem pra me ajudar. Depois de tudo que ele passou, eu não me lembro. Ele não é uma criança. Eu quero um gato desses. Que bola? Alguém me dá uma ajudinha aqui? Não? Olá. Beleza. Olá. Olá, Wana. Olá.
Oi. A doutora Arun. Fica. Irmão. Ele só se importava com dinheiro. Tá. O que fazer?
Bela gatinha. Mierda, caminhão! Thank you.
O que foi isso? Reféns. Thank you.
reféns. Merda.
Thank you.
Gato esquisito. Isso não é bom. Thank you.
Buena. Que tal? Eu sei que o Paolo anda tarifado com o acampamento, mas precisamos trabalhar a todo vapor. É legal ver o Paolo usar o martelo. Ele olhou pra mim. Olá. A morte do El Doutor foi uma coisa boa. Oh.